Há foi em reunião com o Conselho de Estado no Conselho Superior de Defesa no Segurança, no vez de falar Palácio Presidencial, vai no Conselho ruane em o Conselho de Estado vai falar a Carta do Parlamento Nacional, onde debate é -on extensão do estado de emergência. Há foi em parte a Loraic, Presidente da República, em que o Gabinete Presidencial vai falar com a Carta do Parlamento Nacional, onde o prolongamento é do estado de emergência. Y a carta eras y declaración de estado de emergencia solicita va Parlamento Nacional a tu extender tan estado de emergencia loron tolu nulu. Hahu husi horas 00, loron ruan nulu fulan abril, to horas Tu san nulu de hita un minuto lima nulu loron en fulan mayo tinan rihun Rua rúa nulu. Equipa Cobertura, ZMN.